Legal! Eu chamo esse passo de O Dominador. Ô cara, você já pensou que o que a gente faz na vida real dá de 10 em qualquer videogame? Não, e tá ficando cada vez melhor. Beleza! Eu não acredito que o Rock pediu pra gente sair de casa pra ele cozinhar. Ele vai fazer um teste no canal da comida. Eu já provei a comida dele. Eu vou dizer, viu? Ele precisa praticar muito. Desculpa aí, mas esta noite a sala VIP tá fechada pra qualquer um. É melhor você se ligar. Eu não sou qualquer um. Essa voz... soa como uma explosão do nosso passado congelado. Ninguém merece. Tá na hora de começar essa festinha. Então tá, foi você quem pediu, ô motoqueiro. Vai uma bebidinha aí? Fica na sua! Tem meus poderes magnéticos desde o nosso último encontro. Vamos ver se fez a mesma coisa com o seu Jolan. Jolan! Ups, acho que não. Aqui é proibido estacionar. Se manda. Eu acho melhor você se mandar. Alguém vai se importar se a fila é um furado? Temos assuntos pessoais mal resolvidos, moça. Quê? Tá gostando da iluminação? Ei! Acompanhe a senhorita Penny até o carro. Você tá ferrado quando eu contar pro meu pai. Quem você acha que mandou a gente? O senhor Penny está fora de si. Quer saber? O papai já tá fora de si há muito tempo, sabia? Se mexerem com ela, vão se ver comigo. Entra aí. E você, vaza. Tarde demais. Ela se foi. Ah, relaxa. É só dar um tempo. Com certeza ela aparece em um outro lugar. E por falar em tempo, será que deu tempo do Rock fazer o jantar?
Ah, e aí, o que, que vai ser? Chinês ou pizza? Que você tava cozinhando, Rob? O centro aquático inteiro? É, pode ser que eu tenha abusado um pouco da páprica. Rock! Tá legal, acho que eu me distraí um pouquinho. Obrigado. A turma da limpeza está a caminho, mas com o estrago que a fumaça fez, disseram que vamos ter que nos mudar por uns dias. Tá na hora de falar pro Sr. Lee que ele vai colocar a gente num hotel. Olha pelo lado bom, o serviço de quarto não vem queimado. Por que você sempre me desobedece? Paizinho, relaxa, tá? Eu saí. Qual é o grilo? O grilo? Em 24 horas vou roubar todo o estoque de dinheiro e ações depositados no banco de Landmark City. Eu disse para você ficar na moita e nada de festinha com aquele carcamano. Eu não admito que diga isso. O Diesel é muito bonzinho. Agora vai cuidar da sua vida, vai. Você é a minha vida! Calminha, calminha. Aí, paizinho querido. Vá! Para o seu quarto! É um bom pai, chefe. Pode até escrever livros de aconselhamento. Quem sabe ser apresentador de um talk show? Isso tá parecendo o barulho de uma moto. Samantha! Roubou a moto do seu pai? Digamos que eu peguei emprestada. E eu sei onde podemos conseguir outra igualzinha a esta. Bom dia, equipe. Desculpe eu não estar aí, mas é que eu estou preso aqui na Índia com os negócios. E não se preocupem com o que o King fez com a cozinha. Vocês podem ficar com minha propriedade de San Salomão até eu voltar. Com o que o King fez? Ah, o Lee gosta mais de você do que de mim, é que eu achei que era melhor pra equipe. Olha, é só manter o lugar arrumado e fazerem exercícios com os meus cães. Ah, e não entrem no jardim. Ele está sendo aparado por jardineiros robôs. Eles têm a tendência de não diferenciar pessoas de plantas. Antes de saírem, eu tenho novas motos pra vocês testarem. Viu, pessoal? Eu devia ter feito churrasco no centro aquático há mais tempo. Não quer dizer que eu devia ter feito isso? King, por que você não sai da minha cola? Você tem que perdoar e esquecer, tá bom? Eu vou dar uma olhadinha pra ver se a geladeira tá cheia. E checar a banheira também. Ah, eu também vou, pra não deixar ele viajar na maionese. Tá na hora de fazer as motos do Lee passarem por um teste. Pegou a moto daqui. Tá na hora de trocar. O Sr. Lee se superou dessa vez. Olha só isso, não estávamos esperando que estivessem aqui. Mas já que estão... Diesel, lá em cima! Derruba aquelas traves. Vamos transformar esse lugar em pó! Ei! O último cara que se meteu comigo virou picadinho e eu usei os ossos dele pra palitar os teus dentes! Você deve arrasar lendo historinhas pra crianças. Diesel! Alguém aí quer passear? E ele tá usando a moto ou a moto tá usando ele? O que você acha? Gostou do novo visual? Esse é que eu chamo de heavy metal. Heavy metal irado, gata! Nós vamos acabar com eles. A gente já conseguiu o que queria. E mais. Maionese! Você
Sr. Lee coloca rastreadores nas portas. A gente vai poder seguir eles. Se a gente conseguir sair daqui, a sala tá se trancando. Mergulha! A linha de montagem pirou de vez e deve ter fritado o servidor. Então como é que a gente vai pegar o sinal? Alguma coisa me diz que o Lee deve ter um home office arrepiante. Temos que reconhecer, o Lee fica antenado 24 horas por dia. King, vê se consegue pegar o sinal da moto. Nem precisa pedir duas vezes. Alguém tá afim de um lanche? Nada de cozinhar. Xiu, por quê? Eu só queimei uma cozinha. Uau! O Egito Antigo veio pra Landmark City. S-H-A-R-K. Isso aqui tem a marca do relaxamento no estilo Shark de ser. O Sr. Lee queria que a gente levasse os cães pra passear ou eles levariam a gente? Uau! Recebi o sinal da moto do Diesel. Como podem ver claramente, a casa reflete o meu bom gosto, meu estilo e brilho pessoal. Rock! É a equipe do programa Casas dos Ricos Milionários. Entramos ao vivo daqui 10 minutos. Desculpe, que falta de educação a minha não apresentar a criadagem. Governanta, mordomo, personal trainer... Galera, a banheira tá tudo de bom. E esse é o encanador. Rock, a gente conversa depois. Vamos lá, pessoal! Preparem-se! Estamos chegando no banco agora, chefe. Não! Quem chegou aqui primeiro? Pain! Manning! Deixa essa comigo. Vamos! Ah! Poxa, parece que eu cheguei primeiro, papai. Samantha, está de castigo para sempre, entendeu? Agora entra nesse helicóptero. Nossa, eu não suporto reunião de família. A moto? Ele deve ter nos rastreado. Pra você, papai, compra um terno novo. Ah, e não espere por mim. O corte do banco de Landmark City foi falso de um voo bombado. Ele foi organizado pelo notório Alexander Payne. Agora todo mundo acha que foi o seu velho. A gente safou bem. Fui eu que fiz esse assalto e eu quero que todo mundo saiba. Na verdade, essa é só a minha casa de verão. Vamos lá, vamos mostrar a piscina. Eles fazem parte da equipe do Manning. Papai nunca foi capaz de achar o esconderijo deles e agora estão fazendo propaganda. Diesel, chama a sua rapaziada. A gente vai entrar de penetra numa festinha. É, nem Payne, nem Magnus. E nem rastreador também. E agora? Shark, onde é que você tá com a cabeça? Acabaram de divulgar pra toda a Landmark City onde nós estamos. Foi no programa Casas dos Ricos e Milionários, Lioness. Duvido que os vilões assistam isso. Hã? Seu lado!
doce lar dançou bonito, hein? Algo me diz que eles não vieram aqui pra pedir o seu autógrafo, Shark. Tá na hora de arrebentar o barraco e os moradores! Acha que eu sou bom com uma peneira de piscina? Devia ver o que eu faço com uma bola de praia. Shark, ajuda o Rock dentro da casa. Pega o Manny. Pode deixar que eu cuide dessa baranga. Me pegar. Tchauzinho. Acho que vai fugir de mim, pois você tá muito enganado. Não pensei nisso em nenhum segundo. De redecorar. Ah, ora, ora. Parece que eu vou ter que destruir você de uma vez por todas. Primeiro você vai ter que me pegar. Se esconder. Os antigos egípcios adoravam os gatos, mas que pena que você não tem 9 vidas, não é mesmo, Lioness, querida? Yeah! Esse sarcófago é coberto de ouro, o único metal em que você não pode usar o seu magnetismo. Tchau, tchau. Ei! Me tira daqui! Estou de olho em você! Não! Me solta, Titânia! Hora de entregar a Magnus à polícia. Não é possível! Aquela tampa era pesada demais para ela mover sem os poderes magnéticos. Alô? De alguma forma, a frase "a garota fugiu" parece ser redundante. Ai, era o Sr. Lee. Ele chegou mais cedo e está vindo para cá. Ah! Qual
É, a gente salva Landmark City o tempo inteiro. Não pode ser tão difícil limpar esse lugar. Seu pai ficou satisfeito com seu telefonema. Tudo que ele quer pra você é... Ai, que bom estar em casa. O tempo estava péssimo em Tóquio. Tóquio? O senhor disse que estava na Índia. Eu estava, antes de ir para Tóquio. Eu soube do assalto ao quartel-general. Bom, pelo menos San Salomão ainda parece estar em boa ordem. Deixa que eu guardo isso, senhor Lee. Me dá aqui. Não, tudo bem, eu mesmo guardo.